Boas-vindas ao teatro! Meu nome é Barnes, sou o produtor. Bem-vindos ao primeiro teste de um novo quadro no canal. Aqui terá a função de trazer um formato tipo top 10, top 5, listas, coisas desse tipo, estando aberto a possibilidades. E nessa estreia lhes apresento o Desafio de Criatividade, que é um pequeno evento que acontece aos domingos no servidor do Discord Taverna Hearthstone. Lá faço parte dos gerenciadores, com o objetivo de tornar o melhor lugar para se entreter e falar do nosso amado Hearthstone. Pois bem, o desafio é feito elaborando um tema. Aí os participantes criam cards baseados nesse tema. As melhores criações irão vir para esse vídeo, necessariamente 6 cartas, sendo o sexto card o campeão, que recebe uma versão dourada com animação exclusiva. No processo irei avaliar balanceamento, tanto efeito quanto status, arte combinando com efeito e fidelidade ao tema, no final dando uma nota de 1 a 5 estrelas. Começando com o Escamoso Gélido, do Igor Mitch. Um card de xamã custo 4, status 4/4 da tribo dos dragões com um texto. Invoque Galakrond, grito de guerra. Se você controlar um dragão, congele um lacaio. Para um lacaio raro, seu custo e status estão bem equilibrados. Um bom lacaio para o mid game. Além de invocar Galakrond, tem potencial de paralisar um dos inimigos. Sua arte de um dragão azul, de aparência fria, faz todo sentido com seu efeito de congelar. E a sua tribo de dragão condiz ao tema. Recebe 2 estrelas. A segunda é a Super Máquina de Batalha, do Vicky. Um lacaio de paladino que custa 6 de mana, status 5/5 da tribo dos mecanoides com um texto. Magnético. Ao ser jogado, ataca um lacaio inimigo aleatório. Um lacaio épico com grande potencial de tornar qualquer mecanoide um poderoso lacaio. O custo alto justifica isso, pois sozinho não compensa tanto. Também seu ataque aleatório é quase uma rapidez, que pode ser uma ótima remoção. Sua arte de um robô em movimento faz ligação ao ser jogado já atacar. E as ligações de energia com magnetizar. Recebe 3 estrelas. Terceiro, o Acumulador Obsessivo, do Super Titã. Um lacaio neutro que custa 3 de mana, status 3/4 da tribo dos demônios com um texto. Grito de guerra. Escolha um card neutro na sua mão. Descubra um card da sua classe para substituí-lo. Um lacaio com ótimos status, com um efeito muito útil somado a uma forte presença em campo. Jogando em volta de seu efeito, você consegue buscar algo específico, buscando algo para lhe auxiliar no momento. A sua arte faz total referência, um demônio e nas suas costas uma mochila cheia de tralhas, fazendo sentido com a sua troca de card, assim como seu nome acumulador. Posso afirmar que está bem fiel ao tema, recebe 3 estrelas. O quarto é o Vasílio, o Ancião, do Rukka. Um lacaio de druida que custa 4 de mana, status 4/5 da tribo das feras com um texto. Depois que você evocar uma forma feral, pelo efeito de escolha 1, evoque a outra forma. O típico lacaio de druida com sua versatilidade, com um corpo bom, custo baixo para ser jogado no early game ou no late game já para combar com seu efeito. E a sua arte sendo uma fera da sua tribo com uma aparência mais velha, mostrando o domínio da forma feral, ou seja, total fidelidade ao tema, recebe 4 estrelas. O quinto, Penny Shaw II, do Machado. Um lacaio de ladino que custa 8 de mana, status 5/6 da tribo dos piratas, com um texto. Grito de guerra. Descubra um lacaio lendário. Cause dano equivalente ao seu custo dividido aleatoriamente entre os lacaios inimigos. Um lacaio de custo alto com status baixos, mas seu efeito justifica isso, pois seu grito de guerra duplo dá valor ao card. Além de você ficar com uma lendária extra na sua mão, ainda causa uma boa quantidade de dano ao seu inimigo. Sua arte sincroniza perfeitamente com o seu efeito. A chama azul na sua mão o descubra, e na sua outra mão, a arma que causa o dano. E toda sua vestimenta remete a piratas. Recebe 4 estrelas. E por último, o campeão, Murloc Pajé, do Coxinha Sem Café. Um lacaio de xamã que custa 3 de mana, status 2/3 da tribo dos Murlocs com o texto. Quando o Murloc morrer, coloque-o de volta no seu deck. Um card que se adequa totalmente ao custo e status dos Murlocs. Os Murlocs sempre dominam o early game. Esse pajé tornaria a troca de lacaios no campo algo viável.
pois Murlocs geralmente esgotam seu deck muito rápido, devido à sua agressividade. Sua arte de um Murloc Xamã em posição de invocação, com um peixe representando uma espécie de espírito animal, bate perfeito com seu efeito de trazer de volta o espírito de seus companheiros. Ele recebe 5 estrelas. É isso aí, espero que tenham gostado desse novo quadro. Se você quer participar e possivelmente ver sua carta aqui, seja um freguês da Taverna Hearthstone. Link do convite na descrição. Onde já se viu uma festa sem atrações? E onde já se viu atrações sem plateia? Dê sua opinião sobre os cards. Dê sugestões para os futuros vídeos desse quadro. Caso queira ver todas as cartas desse nono desafio, o link está na descrição. Eu adoro quando a plateia participa! Corram, convidados, corram! Inscreva-se, curta ou compartilhe o vídeo. Contribua com que essa biblioteca de histórias de Hearthstone fique cada vez melhor. É isso aí. Obrigado por assistir o vídeo e até mais. Haha! Um grande espetáculo!